Estamos fazendo um caminho aqui para o nosso trem que leva os produtos da área rural para a cidade. Esse caminho já está perfeitamente encaixado aqui, inclusive nas diagonais. É, consegui fazer a diagonalzinha do trem. Ele passa por essa vila NPC e depois ele segue esse caminho por esse pequeno lago, encaixando aqui em um túnel que a gente fez no último episódio. Ali está o trem esperando para a gente continuar o nosso projetão aqui. Meu nome é Henrique e você está no Crate Above and Beyond. Aqui está a cidade e a gente tem que trazer o trem que está trazendo os produtos agrícolas e fazer uma estação aqui nesse cantinho, ó, do lado desse prédio aqui que é o mercadinho. Já consegui trazer o trilho até aqui. A estação é o ponto final aqui dessa viagem. Entretanto, a gente vai ter uma rota um pouco diferente. Se a gente olhar aqui no mapa, a gente vê que a gente veio daqui, fez toda essa volta aqui, inclusive nas diagonais, que ficou muito legal, e chega até aqui, onde está a cidade. E aí daqui eu vou fazer uma outra rota que vai fazer um outro caminho totalmente diferente para poder encaixar aqui novamente. Então, cara, esse projeto aqui, ele é gigante e ele vai ter muitas etapas legais com o trem passando em vários cenários que a gente vai criar. Hoje, vamos focar em fazer a estação aqui. Eu não sei vocês, mas eu sempre gostei muito de trens. E eu sempre quis um trem que funcionasse de verdade. Bom, na vida real eu não consegui fazer isso, tá? Mas no Minecraft eu consegui. E o meu trem foi montado com a tecnologia do Crate. E ele tá bonitinho aqui, cara. Depois eu vou mostrar os vagões pra vocês que já estão decoradinhos dentro. Fruto do último episódio aí. Mas, gaurizada, esse trabalho aqui vai ser demorado. E dessa vez eu vou conseguir fazer uma timelapse. Então, bora lá começar o videozão desse jeito. Bombando. E aí, o que vocês acharam dessa timelapse? Ficou boa? Ah, e a construção? Ficou boa? Merece seu like? Mas vamos lá que a gente ainda não acabou. Ainda falta decoração interna. Mas, cara, vamos dar uma analisada em como está a nossa estação. Eu gostei muito desse bloquinho, que ele é do Chisel. Ele, na verdade, ele é um stone brick normalzinho. Só que ele tá com uma forminha do Chisel aí. Eu gostei bastante disso aí. Então, usei em vários lugarzinhos. Claro, a janelinha clássica aí do Crate, que é muito bonita, cara. Ajuda pra um caramba. Ah, outra coisa que eu achei que encaixou muito bem foi esse andesito aqui. A bordinha dele, ó. Ele é muito parecido com a bordinha desse outro bloco. Então ficou muito, muito direitinho a construção. Ficou muito harmônico, né? Eu fiz aqui nesse ladinho uma entradinha para os funcionários virem para essa região aqui. Aqui é onde a gente vai vender os tickets. Então eu achei legal de ter uma área administrativa aqui. E era de dois andares, né? Eu vou ter que fazer alguma subidinha aqui para a gente poder chegar lá em cima. Essa regiãozinha aqui da frente eu deixei um recuo para que os carros parem aqui. Aí a pessoa desça, né? E aí vá para a estação e tal. Ou então pegue um táxi aqui. Essa é a ideia. Porque não deu para fazer o estacionamento. Afinal, não cabe um estacionamento aqui. A gente tinha espaço limitado e eu trabalhei com o que eu consegui, né? Mas enfim, tem a subidinha aqui, ó, entra pra cá, e aqui é um pouco mais livre, né? Afinal, é aqui que o cara vai pegar o trem. Então eu deixei desse jeito, eu vou botar uns bancos aqui, que nem aquela outra estação. Eu vou dar uma arrumadinha nessa região aqui. Eu quero já deixar essa estaçãozinha chuchuzinha aqui. Eu também tenho que escolher um nome pra essa estação aqui. E vocês sabem qual é a estação que está vindo aí? É a estação inverno. Não, falando sério. Vou pensar no nome de estação pra me colocar. Escrito, eu vou usar o coisinha aqui do Crate, ó. Que é do mercado, só que eu vou botar o nome da estação. Qual será que é o nome dessa estação? Sério, falando agora sério. Vocês podem deixar nos comentários aí pra me ajudar, né? Se vocês tiverem algumas ideias aí. Outra coisa que eu fiz, que eu acho que nem apareceu na timelapse direitinho, foi mais alguns postes, fiz alguma variávelzinha, dei uma estendida na rua, né? Botei um bueirinho. Só pra dar aquela ambientação, cara. Faço
toda a diferença essas paradinhas aí. Fica muito mais completinho a cidade. Quanto mais prédios a gente tiver, mais completinho vai estar. Olha como o mercado agora tá legal aqui no meio. Porque ele já tem construção dos dois lados. Mas é claro que ele pode ficar ainda melhor. Como, por exemplo, um outdoor, talvez aqui nessa região. Uma propagandinha, né? Porque toda cidade tem muita propaganda. Então, isso é muito legal. Vai encaixando e vai ficando cada vez melhor. Uma construção vai valorizando a outra. Isso é muito importante. Bom, vamos dar uma olhada aqui dentro. Eu acho que se eu botar os banquinhos aqui dentro, eu posso botar nessa região aqui, ó. Que tem parede. Aí fica mais espaço vazio no meio. Porque eu acho que faz mais sentido, na real, né? É, eu acho que foi bem interessante. E o problema dessas cadeirinhas aqui, que é tipo um banco. Na verdade, isso aqui não é um banco, cara. Isso aqui é uma outra coisa que eu não sei o que é. Mas parece muito um banco. É, eu só tenho dois materiais desse. Esse aqui e um vermelhinho, que eu usei na outra estação. Eu acho que esse escurinho aqui dentro tá legal. Acho que tá bom pra essa estação aqui. Combinou. Isso faz com que eu queira botar mais detalhes de ebony. Essa madeira aqui chamada ebony. A gente tem várias paradinhas aqui doidas, mas elas parecem mais coisas de dentro de casa. Vou tentar encaixar de alguma forma isso. Olha que bizarro essa porta. Ela abre no meio. E tipo... pera aí, olha só. Quando você põe, ele é só um... é tipo uma meia porta. Tem o meio bloco, né? Tem a meia porta. Mas quando tu põe mais um, ele completa, ó. Pera. Ué, agora conectou os dois? Quando clica no de cima... Tá. Não sei, cara, se eu deixo essa porta. Tá meio esquisita. É de ebony, né? Olha, tem essa aqui que é cabeça de coluna. Tá, mas então tem que ter coluna. Tem coluna. Ah, faz sentido. Mas fica legal uma decoraçãozinha com isso aqui. Será que conecta um no outro? Não. Mano, tem umas coisas muito doidas. Tipo, alguém me explica o que, que é isso? Como que eu uso isso? Mano, nem a tradução faz sentido pra mim. Ebony Bracket Interpolation. Tá, achei uma porta normal aqui de ebony, ó. Eu achei que ficou legal. E eu acho que realmente eu vou botar os detalhes disso. Deixa eu dar uma olhada como é que é o ebony wall. Aí tu pode botar assim. Tá, parece meio chique demais pra uma estação de trem, eu acho, mas tudo bem. Eu acho que não vai ficar ruim, não. Ah, ficou bonitinho. Aí, se liga só nisso aqui. BC Bank. Caixa eletrônica, ó. Alguém lembra disso aqui? Pois é, né? Faz uma referenciazinha aí. Botei aqui uns chutes como se fosse uma lixeira. Eu acho que fica muito encaixadinho, muito bonitinho. E tá, agora a gente tem que dar uma arrumadinha ali dentro pra quando a gente olhar aqui, a gente ver que tem uma área administrativa, né? Bom, é meio estranho tu olhar e ver tudo funcionando lá dentro, mas... Enfim, eu acho que eu posso botar meio que uma paredezinha aqui, um local aqui pra ficar sentado, etc, né? É, vamos dar uma arrumadinha nessa parte aí. Eu notei que eu ainda não explorei muito bem decorações internas mais refinadas em nenhuma parte que eu fiz, velho. Né, tudo também tá aberto, as coisas, assim. Ou então são coisas úteis que a gente acaba deixando só o que realmente é útil, né? Assim, de cosmético mesmo, eu não tinha feito ainda. Olha só, apenas funcionários. Deixei assim. Botei uma divisória aqui pra não ficar aberto, pra ver de tudo de lá, depois a gente vai ver. O cara fica aqui atendendo fica atendendo os clientes, né? Tem um outro guichê ali também. E aí, mano, você vai querer ou não vai querer? Fala comigo aí. Agora você se virou, né? Então, tá meio caro, assim, as esmeraldas e tal. Você tem bastante esmeralda, é? Porque a passagem de estreia vai ser cara, velho. Vai ser cara, você tem? Então, vamos, fica esperando aí um pouquinho. Ó, pelo jeito ele não quer. Ele não quis, né? Ele foi embora. Perdi o cliente, tá. Bom, deixei aqui direitinho. Botei como se fosse, sei lá, um armário. Aí os bolzinhos pra guardar coisas. Esmeralda dos caras aí. Botei um computadorzinho aqui e mais uma cadeirinha. Só pra dizer que tem alguém trabalhando nessa parte. Aqui em cima eu deixei como se fosse uma parte de armazenamento de registros. Vamos dizer assim. Afinal, uma estação de trem, a gente não precisa de tantos funcionários. Ainda mais desse porte. Eu acho que ficou bem legal assim. E eu quero ver agora daqui. Deixa eu ver, dar uma olhadinha aqui, ó. Acho que foi legal. Deu aquela profundidade e tu já consegue ver que tá decorado, mano. E o que que eu tava falando antes, né? Que eu não tinha feito isso ainda. De fazer uma decoração interna mais refinada e tal. Eu não tinha feito ainda. Então eu ainda tenho que explorar um pouco o modpack pra ver o que que a gente pode usar pra fazer o quê. E aí, conforme for, eu vou aprendendo mais e aí eu vou melhorando. Bom, agora que a decoraçãozinha já está mais encaminhada, eu vou colocar o trem aqui novamente. E eu tive que refazer algumas partes do trilho aqui, depois que eu tinha feito. Porque eu queria que os dois vagões de pessoas ficassem aqui, né? De passageiros. Aí a locomotiva vai ficar aqui, a parte da máquina ali mesmo, primeiro vagão, digamos assim. E aí, a parte de carga e descarga tem que ficar nessa parte aqui, ó. E eu não queria que ela ficasse inclinada, saca? Então eu tive que dar uma arrumada pra que isso não acontecesse. Eu quero fazer o teste agora pra ver se eu vou conseguir deixar certinho e onde tem que parar o trem certo pra ele parar no lugarzinho correto, sabe? Parece que ele ainda ficou um pouco inclinado, ó. Esse último carrinho, eu acho que vou ter que estender essa parte aqui, ó, do trilho um pouco mais pra lá pra ele não ficar inclinado.
Mas só pegou um pedacinho também. O resto dos dois vagões ficou assim. A estação, ela é um pouco menor que a outra, né? Então, tipo, eu não alcanço aquela escada ali. Mas isso não é muito problema, não. Ih, rapaz, ficou bem no pilar. Que porqueira. Aqui, então, aqui ficou bom. Aqui mais ou menos. Tá, eu tenho aquela ideia também de fazer com que eu, alguma coisa suba aqui ou apareça pra que fique mais fácil de entrar no vagão, né? Porque é uma distância de 2 blocos, é meio ruim. A gente tem que dar uma automatizada nisso aí também. Só que aí tem que ter o sistema dele chegar e parar. E um dos maiores problemas de fazer isso nessa estação vai ser o primeiro vagão, que é do maquinista lá, ele tá na diagonal, cara. E aí quando tá na diagonal, tu não consegue colocar nada de outros trilhos que não sejam esses aqui que fazem as curvas. Então eu não posso botar um trilho energizado aqui. Por quê? Não vai funcionar, mano. Não vai dar certo, entendeu? Então como é que eu vou parar esse trem aqui nessa situação? Vai ficar para um próximo episódio, porque isso aí vai me quebrar a cabeça. Deixa eu ver se deu certo a minha ideia. Olha só, nós temos uma barreira aqui, que não vai deixar as pessoas passarem, teoricamente. Ah, e aqui eu botei, ó, a escada de cabeça para baixo, sim, para deixar já um pouquinho mais próximo. Então, essa barreira aqui, ela virá chão quando eu ativar essa alavanca aqui. Pelo menos é para acontecer isso, vamos ver. Ali, ó. Ó. Tá meio esquisito, porque eu girei um pouquinho mais do que devia. Mas ela vai ficar bem retinha, porque eu vou botar pra ela ser 90 graus. E aí tu consegue subir direitinho aqui no vagão. Cara, ficou muito bom. Só a gente tem que arrumar esse sistema pra ele ficar 100%, né, cara? Deixa eu ver se eu consigo tocar. Olha, ele vai um pouquinho mais. Um pouquinho mais que 90 graus. Daí ele fica meio deitadinho. Mas depois entender, né? Depois entender. Vamos fazer isso ficar automático. Tem um motorzinho lá, ó, de calor. Bem lá embaixo pra não pegar fogo nas madeiras aqui de cima. Eu acho que tá bom aqui. Já programei aqui certinho. Então, eu apertar aqui, ele vai lá, ó, lentamente. Que é uma velocidade legal pra um sistema assim. Ficou retinho, como eu falei que ia ficar. Ah, caraca, perfeito. É, e ainda ficou legal esse negócio aqui, ó. Eu tô usando esses metal bracket. E aí fica bonitinho aqui, ó. Tem os shaft. Tá muito bom. Eu usei isso aqui lá na porta do celeiro, né? Cara, eu fiz só até aqui porque eu não sabia se ia ficar muito bom. Agora eu posso colar até o final, eu acho. Ou então fazer dois. Um de cada lado. É, belezinha. Fiz aqui desse lado. E claro que eu vou sincronizar isso aí com uma frequência de redstone Wi-Fi. E aí os dois vão abrir certinho, juntinho. Show de bola, velho. Tudo certinho agora na nossa estação. Eu acho que esse sistema de segurança deveria existir na vida real, porque às vezes acontecem algumas coisas aí, né? E não é legal. Pô, se do Minecraft a gente consegue fazer, por que eles não conseguem fazer na vida real, né? Gurizada, eu queria abordar essa parte aqui do carregamento e descarregamento, mas eu teria que fazer muito rápido, porque meu tempo se esgotou. E aí, com certeza, eu não conseguiria fazer muito bem. Então eu quero caprichar nisso aqui. Eu vou deixar pro próximo episódio. Se vocês estão gostando desse projeto do trem, tanto quanto eu, passa aqui no próximo episódio do Crate Above and Beyond. E não esquece, se você gostou, deixa o seu like aí pra apoiar o canal. É isso aí. Um abraço.